Uma pessoa perguntou se existe ahorita, nesta época, a costumbre que era na época da Gemara, está escrito no Shulchan Aruch, de quando a pessoa sube a Torá e ler, aí um tradutor em arameu. Está a saber que sim, existe. Aí é do de cada pasuk é do traduzir a arameu. Agora, o assunto é para quê? Porque antes era o idioma que era o idioma mais comum, era arameu. Então, para a gente entender que está escrito na Torá. Uno de não sabe ler hebreu bem. Ou sabe hebreu bem, mas não entende nada de hebreu, ou pouquito, e de arameu nada. Então, o que necessita ser? Shnai mikra v'chat argum. Como vai ser? Se vai ler Shnai mikra v'chat argum, o que vai saber? Nada. Não, salada não, mas nada. Sim, o que vai saber? Não vai entender nada. Essa pessoa não necessita dizer Shnai mikra v'chat argum, necessita dizer Shnai mikra v'chat espanhol. Ele não sabe hebreu, então para que vai ler assim? Necessita dizer Shnai mikra v'chat espanhol. Isso para entender que está aqui ler. Para que nós necessitamos ler, ler, não entender nada? Todo esse raciocínio para que para a gente de não falar bem hebreu, de não entender bem hebreu, ter arameu. Para a gente não sabe arameu, para que arameu? Para um que sabe hebreu, para que arameu? Como sabe? Porque eu estudei muito de arameu, por que disse que não sabe? Sabemos arameu, por que não? Al revés, às vezes ajuda, às vezes uma explicação nova era no arameu. Para que você quer perder arameu? Chas v'shalom. Então você necessita arameu. Mas ahorita, não sabe nada, não entende nada arameu, e na chinami, diga o idioma que você sabe. E outra coisa, de repetir outra coisa. Aí, para só outra vez repetir, eles escutaram de não poder estudar Chumash na noite. Necessita saber, este hablamos, se não estudar Chumash, vai estudar Gemara. Não estudar Chumash, vai estudar Alachá. Não estudar Chumash, vai estudar Midrash. Esse sim. Para uma pessoa não estudar Chumash e estudar outra coisa, essa pessoa segura de esse pecado grave de não estudar Chumash. De necessita estudar Chumash, segura que sim. E esse mitzvah grande tem, porque esta coisa de não estudar Chumash realmente é uma prova de la Midrash. Não temos alahá, alahá, não é forte. É uma coisa muito ligeira, não é coisa grande. Segura de, se não há outra coisa, estudar Chumash e tavo alav dos berachot.